Opa, rapaziada de Tapes e região, 30 de março, sexta-feira, eu e Mauro Rubim vamos fazer um acústico agradabilíssimo com belas canções. Parador Pub, 30 de março, sexta-feira. Aí está. Compre seu ingresso sem sair de casa. Acesse www.lagoatv.com/meu-ingresso. Um acidente no início da tarde dessa quinta-feira deixou 3 pessoas feridas na RS-717 em Tapes. Conforme informações, o condutor do veículo perdeu o controle após um pneu estourar e acabou saindo da pista. Com impacto, uma criança que estava dentro do carro foi projetada para fora do veículo. Uma mulher, passageira do veículo, e um homem que conduzia o Fiat Uno também foram atendidos pelo SAMU e por bombeiros voluntários de Tapes. As equipes deslocaram para o local após contato de nossa redação, que recebeu a informação através de populares. As vítimas foram levadas para o Hospital Nossa Senhora do Carmo, conforme as informações preliminares, sem ferimentos graves.